Não, aprovar a nova meta é um ponto fundamental, mas não é um ponto da nova política econômica. É um ponto de destravamento do governo. Se nós não aprovarmos a meta até o final do mês, as despesas do governo travam. E isso não pode ocorrer. Então nós vamos votar a proposta encaminhada pelo antigo governo, vamos analisar todas as questões e a partir daí, até o final do ano, adequar o que for preciso adequar. As propostas de economia, de gestão, de modernização e de corte serão anunciadas a partir da próxima semana.